que a gente vai fazer aqui é bike vlog. O laranjinha, cara. A abelhinha com laranjinha, cara. Dá perfeição, cara. Ah, tem girino. Vamos se apresentar aqui pro canal. Esse é o Fiote. Esse daqui. O homem da caverna aí. Esse daqui é o Paulo. Esse dali é o Marcelo, vai no canal dele. Esse é o Caio. Mas pena não tá participando. Ai, nisso. Esse é a Abelhinha, que é o Dudu. E eu sou o Caio. Esse aí eu sou o Gustavo. Ô, tá na primeira atrás? Que eu não consigo ver. Ô, tá na primeira atrás? Nossa! E aí, galera, vamos puxar o grau aqui. Ó o grau, ó o grau, ó o grau, ó o grau. Ó, galera, ó. Mano, nem precisa controlar no freio, galera. Aí vamos, né? Ô, vamos logo. Vamos subir aqui. É, vamos subir. Vem, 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 vem. Vamos subir já. O bairro Xirebe é só uma rua, né? É sim? Não, é um bairro. Tá gravando? Xirebe, aqui é o Benedito. Não! Eu tô falando, mãe. Conheci o bairro. Tá gravando. Vamos subir aqui, ó. Vamos, Paulo, vamos sofrer de novo. Ó o grau. Galera, aqui, ó. Galera, era pra postar um vídeo ali de bairro. Mano, aquilo lá deu ruim. Olha o tanto de passarinho ali, galera. Uhul. Ele só tá fazendo a cabeça pro alto, tá? É, o quê? Hã? Nada. Pô, vocês gostam de aparecer na câmera, né? Não. Não. Vocês tacam na câmera. Ô, tá fora. É a briga, é a briga. Ô, eu acho que o teu cachorro regou, Marcelo. E os intrometidos se meteram. Opa, fudeu. Não vem aqui. Ó o Marcelo indicando ali, ó. Pode descer. Vamos subir aqui, galera. Então vamos fazer outra. Vou descer, velho. Mil grau, 1000 grau. E aí, galera, vamos dar um 1000 grau aqui, ó. Mano do céu. Ó o Marcelo dando grau com a mão lá. Ah! Ei! Que viagem! Onde o Marcelo vai? Vamos descer esse pesadão aqui, ó. Ô Marcelo! Marcelo, vai pela outra rua. Tu tá com um pouco freio. A gente sabe, né? Desse muro aqui. Freia aí. Acho que vai. Ó o morão, cara. Mas é pesado esse daqui, ó, aqui. E aí, galera, vamos tacar ele pau. Vamos deixar ele pro pau, galera. Ó a paisagem aqui, galera. Nós estamos tacando ali pau, nós estamos fazendo 1000 graus aqui, ó. Velocidade 360 km, cara. A gente não tá nem aí sem deixar eles pra trás. Vamos correr aqui. Olha, estão vindo tudo atrás, cara. Vamos correr, vamos correr. Vamos deixar eles pra trás, cara. Fazer... Ai, caralho, entrou um ciclo novo. Foi mal aí, galera. Ó, galera. Caralho! Tá porra! Ô, entra! Tchau! Uhul! Ô, o Marcelo me deu um susto do caralho, velho. Vamos subir, vamos subir, vamos subir. Uhul! Vai, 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 Dudu, acelera, acelera. Vamos bater 1000 graus. Vamos subir. Agora esse morão. Dudu se ferrou.
Vamos puxar o grau aqui, galera. Eu sei que eu só tô puxando os muros, mas é mais fácil, galera. Tô um pouco cansado. O Dudu também tá cansado. Vamos mexer. Galera, vamos subir aqui. Vamos continuar subindo. As pessoas em arregaram ali atrás. Não. Desce tu. Eu vou continuar, né? Ó, galera. Igual. Ó, que show bonito. Agora a gente vai tacar ali pó. Ó, vamos sem mão agora. O susto ali na pesadinha. Vou fazer aquela curvinha fechada. Ó, vamos fazer o seguinte. Vou entrar na próxima rua. O Dudu vai estar ligado. A gente vai controlar todo mundo. A gente vai vir aqui, ó. Galera, a gente tá entrando. A gente só tá dando uma volta pelo bairro. Porque é a primeira coisa do canal, né? Primeira bike vlog. Então se vocês querem, deixa o like, comentem. Os caras que estão participando aqui, os links vão estar o nome do canal dele. É só pesquisar certinho como tá ali, que vocês já vão direto pro canal dele. Olha o colinho ali, ó. Ó, porquinho. Então vamos. Ó, a gente se encontrou. Minha estratégia funcionou. Pá! Já era, cara. Ó, o Marcelo entrou igual doido ali, cara. Ó. Vamos dar umas voltinhas aqui, né? Aqui no parquinho. Vamos lá. Eu sei que... Vamos lá, então. Eu e o Marcelo aqui estamos de boa. Chegaram toda a piazada. E vai dar acidente, não vai dar nada. Ô, Paulo, pera aí. 4? Ó, vamos pra mais longe. Quem conhece mais longe aí? Eu sei onde, Sapele. Sapele? Não, onde que é Sapele? Ali pra lá. Ó, vamos estar naquela pontezinha de lá? Eu sei, ó, galera. É louco lá. Ó, galera, eu sei onde é que é essa pele, ó. Pele. Sapele. Nossa, galera. Comente se alguém gostou da piada dele, dá like na piada dele. Ó, eu sei onde é o Sapele. Sapele. Entendeu? Essa pele. Sapele, entendeu? Vamos, que a gente tem que ter mais longe. Ó, vamos onde agora? Vamos lá naquela pontezinha lá, de madeira, ó. Eu sei que eu tô logo tem que ficar. Então vamos dar uma voltezinha aqui por aqui. Claro. Ó, vocês não estão vendo nada. Não me filma. Sabe onde para o vídeo, né? Para o vídeo, desgraça! Tá, acabar? Não, parar só. Tá, só acabou. E aí, galera, mais tempo mesmo, a gente decidiu onde a gente vai. Tu vai vir, Marcelo? Tu vai vir? Beleza. Eu já te trago aí. Porque eu não conheço a visão. Nossa! Vai. Ó, o Paulo ali na liderança. É corrida, Paulo? Tu é corrida? Tu vai querer corrida, então. Onde tu tá indo, doido? É nesse muro? É sim. Tu quer subir aquele morão lá? Ou descer aquele morão lá? Jesus, o que eu faço na minha vida, Jesus? Se tu falar alto, acho que ele escuta. Eu sou preguiçoso. Assim, acho que é melhor. Ó, galera, o grau, 1000 grau. Hã? Eu só tô erguendo a câmera, Aham, porque eles estão vendo o guidão também. Ó. Eu acho que não deu pra mentir, tá? É. Ó, o cara. Nossa, aqui. Ó. Acho que era pra tu cortar. Vem, ligeiro.
Cortar. Falou, galera! E aí, galera, a gente tá aqui no moro. Ô, Paulo, por que tu tá na contramão? Ah, tá. Se acabamos. Se acabamos. Ó, galera, se vocês não conhecem o piloto do Fuga aqui, ó, é o Thiago. Chama aí o Thiago aí que a gente já faz Fuga pra caralho. Ó, galera, a gente vai virar um 364 graus aqui. Agora a gente vai descer ou vai subir? Vamos frear primeiro pra ver se não tá vindo caro. Aí de novo. Agora não tem. Galera, eu quero tentar fazer o mínimo da freada bonita. Você tá louco? A galerinha ali. Agora, galera! Nossa, Evolution! Vai, se mata, doido! O quê? Por quê? Olha o cara! Por que tá assustado? Ele tá aqui. Ó, grossinha, na pesadona. Só na pesadona. É, galera. Então é isso, galera. Pera, vamos esperar aí. Então é isso, galera. Se inscreva no canal. Deixa aquele likezão, né? Sabe aquele likezão bonito? Ativa, sabe aquele... Ô, Paulo, tu conhece? Conhece aquele sino? Paulo, tu conhece aquele sino? Do youtuber? O que eles têm que fazer? Ativar o sininho. Ora, eu gostei. Me segue no Facebook, Eduardo Coreia. 2 L's e chapeuzinho no E. Me segue no Facebook, galera. Falou! Agora bate a mão assim pra fugir.